Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Minha Vida é uma Série. Eu sou o Luke Smith e hoje eu vou falar um pouquinho pra vocês sobre o incidente do abacaxi, que foi aquele episódio lá de How I Met Your Mother, que o Ted acordou do lado de abacaxi, não sabia o que estava acontecendo, não tem memória nada sobre isso. Você lembra disso? Então, hoje eu venho aqui revelar pra vocês a verdadeira origem daquele abacaxi, de onde que ele saiu, como é que ele foi parar lá do lado do Ted. Mas, vamos dar um passo de cada vez aqui, vamos começar pelo começo. Pra quem não lembra muito bem, então vamos tentar dar uma relembrada aqui. Lá no 10º episódio da primeira temporada de How I Met Your Mother, o Ted, como todo mundo sabe, ele sempre gostou da Robin e tal. E no 10º episódio, logo no comecinho, a Robin tá saindo com um bilionário. E aí ele fica meio abalado por causa disso, começa a beber demais lá no McLaren's Pub, junto com a galera lá e tal. E, mano, fica louco, perde muito a linha e não lembra de nada do que aconteceu. Ele começa a fazer um monte de loucura sem pensar. E quando ele percebe, ele simplesmente acordou na cama dele, do lado de uma mulher desconhecida e do outro lado, um abacaxi, que ninguém sabe da onde veio. E aí ele acorda, né, meio que sem memória, não sabe muito bem o que tá acontecendo e vai tentar perguntar pro Marshall e pra Lily pra ver se eles sabem de alguma coisa, porque eles estavam junto quando ele começou a beber. E aí o Marshall e a Lily falaram que ele bebeu demais, começou a cantar, começou a fazer um monte de coisa, torceu o tornozelo, e aí eles levaram ele pra cama dele pra ele poder, né, descansar. Só que quando o Marshall e a Lily terminaram de contar a história, o Ted falou, tá, mas eu tava com uma mulher. Aí eles correm pro quarto do Ted e tem uma mulher lá que eles também não sabem o que que é, e o abacaxi que eles também não sabem de onde que veio. E aquele mistério só aumenta ao longo dessas histórias. E aí o Ted decide ligar pro Barney pra ver se ele sabe de alguma coisa. E aí o Barney começa a contar que depois que o Ted foi pra cama, que o Marshall e a Lily deixaram ele lá, ele voltou lá pro McLaren Pub pra beber mais um pouco, zoar mais, tipo, fazer mais um monte de coisa sem pensar. Só que depois de muita loucura, depois do Barney colocar fogo na roupa dele, o Barney levou ele de novo pra casa, pra ele ficar na cama dele, e já era. Só que aí eles perguntam pro Barney também, né, tá, e é aquela mulher, tal, não sei o que, ele corre pra ver no quarto também, tem uma mulher e um abacaxi lá que ele também não sabe de onde que veio. E a angústia começa a aumentar tanto dos personagens quanto de nós que estamos assistindo, né, porque todo mundo que tava assistindo, acredito, pelo menos foi o meu caso, a gente tava igual o Marshall. Am I the only one who's curious about the pineapple? A gente não queria saber quem era aquela mulher, a gente queria saber como é que aquele abacaxi foi para lá, que é o grande mistério daquele episódio. E aí eles decidem então acordar a Trude, que é a menina que tá do lado dele lá, e ela começa a contar a história, que depois que o Barney levou ele, ele voltou lá pro bar de novo e tal, e começou a fazer um monte de coisa, e aí eles começaram a conversar e acabaram dormindo juntos. Mas ela também não sabia da onde veio aquele abacaxi. Damn it, Trude, what about the pineapple? Sorry. E aí no final do episódio aparece todo mundo comendo abacaxi e o Ted falando que o abacaxi tava muito gostoso, mas que eles nunca descobriram de onde que veio. Oh, and we never found out where that pineapple came from, but it was delicious. E criou-se esse grande mistério na série que intrigou os fãs de How I Met Your Mother por muitos e muitos anos até agora. E agora chegou a pergunta que não quer calar: da onde que saiu aquele abacaxi? Eu tô inventando alguma coisa? Não, não tô inventando. Apareceu a explicação daquele abacaxi em uma cena deletada que iria ao ar na 9ª temporada, no 20º episódio. Só que a produção, né, por algum motivo deles, decidiram cortar a cena da edição final, e aí por isso que a gente não descobriu a origem. Então agora eu vou revelar pra vocês a origem desse abacaxi. Mas, pra criar aquele suspense legal aqui, aprendiz de João Kleber, pra quem cresceu assistindo os programas de João Kleber, então para que eu já conto pra vocês. Mas antes de eu contar o que eu tenho que contar, o que eu vim aqui contar nesse vídeo, é sempre bom lembrar que você que ainda não é inscrito aqui no canal, cara, não perde mais tempo, se inscreve aqui embaixo e ativa o sininho também das notificações pra você ficar por dentro de tudo que acontece aqui no canal. E tem vídeo aqui de terça a sexta, né, terça, quarta, quinta e sexta, e todo sábado tem live às 8 da noite, tem uma interação muito legal, leio comentários de todo mundo no chat, então vem, participa com a gente, faz parte desse time aqui pra mostrar que a nossa vida é uma série. E aproveitando a deixa, é sempre bom lembrar que você pode se tornar um apoiador aqui do canal a partir de R$1 por mês apenas, e com isso você pode participar dos grupos do Facebook e do WhatsApp que tem aqui do canal, que tem uma interação maior, mais próxima, tem as notícias muito mais rápidas do que na página, por exemplo, ou do que esperar a live aos sábados pra poder dar as notícias pra vocês, que é uma das coisas que eu faço lá. Então, sabe, tem essa interação maior nesses grupos, e no grupo do Facebook também vai começar a ter sorteio de camiseta, caneca, livro, quadro e um monte de outras coisas envolvendo séries. Então, se você quiser saber um pouquinho mais sobre tudo isso e se quiser participar desses sorteios e desses grupos, é só clicar no card aqui em cima. E você cai direto no site, tem tudo detalhadinho e um vídeo explicando tudo como é que funciona. Agora sim, vou falar pra vocês o que eu vim aqui falar, mas só mais um aviso aqui, como um fã de How I Met Your Mother e amigo, se você ainda não sabe e gosta desse mistério, para por aqui, fecha o vídeo, já só curte aqui antes, mas fecha o vídeo e pode sair, vai pra outro vídeo aqui do canal, porque eu vou revelar aqui pra vocês agora que o motivo é uma bosta.
horas. É horrível. E ainda bem que a produção resolveu tirar isso na edição final, porque é horrível e o mistério é muito melhor. Então, se você continuar daqui pra frente, é por sua conta e risco, você não vai poder desver o que você vê aqui. Beleza? Então, você tá avisado. Lá no 19º episódio da 9ª temporada, lá naquele fim de semana do casamento do Barney com a Robin e tal, vocês lembram que o Marshall e eles têm uma briga e tal, porque o Marshall queria ser juiz e ela queria ir pra Itália, eles acabam brigando e tal. E aí ela sai no meio da madrugada, 3 horas da manhã, passa numa lojinha de conveniência e depois vai pra casa de alguém, depois volta e beleza. E ela aceita não ir pra Itália, aceita que o Marshall seja um juiz e tal, e ele fica meio intrigado, caramba. A gente tava numa mó treta monstra e do nada ela chega e concorda comigo. Alguma coisa aconteceu. E aí no 20º episódio da 9ª temporada, ele começa a investigar isso junto com o Barney, com o Ted, com o William Zabka e com o Randit. E aí os 5, depois de uma longa conversa, elas acabam descobrindo que ela foi pra casa do capitão. E aí eles vão até a casa do capitão, e aí depois de um monte de conversa, um monte de coisas por lá, eles acabam descobrindo que a Lily tá grávida de novo e tal. Só que quando eles estão saindo da casa do capitão, depois de descobrir isso, eles saem da casa, né? Não mostra eles saindo, mas eles saem da casa e na cena seguinte eles já estão no hotel e o Marshall tá indo encontrar a Lily e tal pra conversarem sobre isso. E aí bem nesse meio, entre a saída deles da casa do capitão e eles, a chegada deles no hotel, aí que foi a cena cortada. Quando eles estão saindo da casa do capitão, lá na, no, em Farhampton, o Ted olha pra trás assim e vê um abacaxi em frente à porta do, da casa do capitão, lá em Farhampton. E aí o Ted pergunta, né, qual que é desse abacaxi? Por que, que tem um abacaxi na sua porta? E aí o capitão explica que é um costume entre os capitães, né, ter um abacaxi na porta de entrada da casa, que é um sinal de boas-vindas, é um sinal de boa hospitalidade, alguma coisa desse tipo. E aí o capitão fala que ele tem um abacaxi ali naquela casa e tem um em frente à casa dele também em Nova York. E aí o Ted começa a lembrar como é que ele adquiriu aquele abacaxi. Oh, thank you, Captain. And as far as we're concerned, you stole one thing from me, Ted. One thing I can forgive. Steal more than one thing. Well, that's another matter. Got it. Thank you. What's with the pineapple? Oh, it's an old sea captain's tradition to put a pineapple on your porch as a symbol of hospitality. I keep one here and one outside my townhouse in the city. Wow. It's not possible. Ted, you all right there, sailor? Yeah, I'm good. Hi, Captain. Foi isso. O Ted ficou muito bêbado, passou em frente à casa do capitão, viu um abacaxi lá, achou engraçado, pegou. Broxante, né, mano? Muito broxante. E eu avisei que seria uma bosta. Agora você não pode mais desver, não pode mais desouvir e não vale dar dislike no meu vídeo porque não foi eu que criei essa teoria, não foi eu que criei essa cena. Só tô repassando a informação pra vocês. Então, era muito melhor ter deixado apenas como mistério. Na verdade, foi deixado como mistério, já que eles cortaram essa cena. Então vamos fazer um pacto entre nós fãs, fingir que nada disso aconteceu. E vamos continuar fingindo que tudo é um mistério e que a gente não sabe a origem do abacaxi, que é muito mais da hora. E por causa disso a gente tem que aplaudir muito a produção que fez a edição dessa cena e que resolveu tirar isso, porque, mano, teria sido um desastre pra um dos maiores mistérios e mais intrigantes da série. Seria muito, muito ruim. Fora que, como eu disse pra vocês, lá no 10º episódio da primeira temporada, o Ted do futuro, que é o narrador, ele fala que o abacaxi tava muito gostoso e tal, e que eles nunca descobriram onde veio o abacaxi. Só que, se na 9ª temporada ele tivesse lembrado de onde veio o abacaxi de fato, então não tem porquê na primeira temporada ele ter falado que nunca descobriu, já que na 9ª temporada ele lembrou, porque apesar de ter passado 9 anos, aquilo tudo, as 9 temporadas são contadas em um dia pros filhos. Então, sabe, não faria muito sentido eu falar que a gente nunca descobriu a origem do abacaxi, dá uns 30 minutos de história e aí eu lembrei de onde veio o abacaxi, né? Não faria muito sentido, seria um erro de continuidade muito grande pra série. Então ainda bem que eles tiraram isso. Então essa é a origem do incidente do abacaxi, que é o 10º episódio da primeira temporada. Eu sei que foi broxante, eu sei que foi decepcionante, mas foi uma cena cortada. Só é legal a gente ter essa informação pra, sabe, adquirirmos mais conhecimento sobre essa série que a gente tanto ama. Então se você gostou desse vídeo, né, não da origem do abacaxi, porque eu sei que você não gostou. Mas se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar seu like aqui embaixo e comenta aqui. Fala com suas palavras o que você achou sobre tudo isso. Ainda bem que eles cortaram, você achou isso legal e acha que essa cena deveria sim ter ido ao ar? Deixa aqui nos comentários pra eu saber. Não esquece de se inscrever aqui no canal clicando nessa bolinha aqui embaixo e aqui em cima pra poder se tornar apoiador aqui do canal. Obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Até a próxima e valeu!